Caramba. Profissional, categoria D. O que o senhor me acha de transporte desse? O senhor queria estar atrás desse caminhão, se eu pudesse talvez? O seu caminhão? Não, para saber se o senhor estivesse atrás. Numa pista molhada dessa, o senhor escorregasse e eu tivesse aí para sua cabine. O que o senhor acha? Imagina um ônibus andando atrás. O que o senhor acha? Vamos ser mais profissional, né, meu amigo? Sou profissional igual eu sou. Olha aqui. Olha para o transporte do senhor. Absurdo de acesso, viu?